Fala galera, muito boa noite. Está começando mais um episódio do Itapipocast. Lembrando, esse é o nosso quarto episódio. Estamos ao ar pela TV Bom Demais. Acompanhe lá a gente para deixar seu comentário, sua crítica. Comente bastante, tá? E aproveitando, quero pedir a vocês para estar seguindo a gente no Instagram, arroba Itapipocast. Sempre que tiver novidade, a gente vai estar postando lá. Em breve, cortes, perguntas sobre o que vocês querem aqui com a gente. Quem que vocês querem que a gente entreviste, quais as perguntas que a gente deve fazer para os entrevistados e muito mais, tá? Não deixe de se inscrever no nosso canal também, lá no YouTube, é arroba Itapipocast, perdão, Itapipocast no YouTube. Se inscrevam lá, deixem seus comentários, críticas, isso é muito importante para a gente sempre estar trazendo bons conteúdos e pessoas interessantes toda semana. Não é isso, Alexandre? Ah, muito boa noite, eu me chamo Daniel Rodrigues e ao meu lado meu parceiro Alexandre Mota. Muito bem, boa noite, né, pessoal, noite. Todo mundo aí. Certo, eu quero agradecer demais aqui pela boa audiência que a gente teve no programa passado, no episódio passado, certo? E daqui pra gente tá fazendo isso aqui, a gente também trouxe aí grandes celebridades aqui da nossa Itapipoca, certo? Então quero dar uma boa noite aqui aos nossos parceiros, né? A TV Bom Demais, Luan Júnior, Sonoplasta Flávio e Biapina. Também abraçar aqui os nossos parceiros Lívia, da Velopes Motopeças, Itapipoca Importados, nosso querido Malmé, e a dona Eneida do Escovão Lava Jato Express. Seja você também um parceiro aqui da nossa Itapipoca, Itapipocast. Segue nas redes sociais, o Instagram da gente, arroba Itapipocast, certo? Ah, sim, tem que se inscrever no canal do YouTube também. A gente vai fazer um apelo agora. Se tivesse uma música de drama, caberia muito bem agora. É importante, é importante. Um apelo aqui. Cadê que o violino trouxe, não? Não. Não, né? Não sei tocar. Então vamos lá. Um apelo aqui pra vocês, gente. A gente precisa aqui de um apelo de vocês. Se inscreve no canal Itapipocast. A gente só pode fazer live por lá se a gente tiver 1000 inscritos. Falta pouquinho, né? Falta aí uns 900. É. Mas estamos lá, hein? O primeiro degrau a gente já subiu. A gente tá olhando pra cima e ainda falta um bocado. Só acrescentar mais um zero ali, né? É isso aí. E é o seguinte, pra continuar com essa pegada de alto nível aqui, certo? A gente vai estar entrevistando aqui duas celebridades, estou olhando para elas, vocês ainda não, mas eu estou. Duas grandes celebridades da nossa querida Itapipoca, certo? São as influenciadoras digitais aqui da nossa cidade, os Três Climas. As duas juntas têm mais de 61 mil seguidores. É muita gente, né? Muita coisa, né, cara? E chega lá um dia? Com certeza. A gente está trabalhando para isso, né? Tá certo. Já é para lutar o questão. Ó, eu vou falar aqui um pouco da Mirelle, tá? Mirelle, certo? Mirelle... Birk. Exatamente Mirelle... como se escreve. Certo, Mirelle Birk. Nasceu no Rio Grande do Sul, foi modelo profissional por mais de 8 anos, certo? Foi vice Miss Brasil Plus Size em 2012. Em 2012 eu tava fazendo o quê, cara? Eu não tava... Trabalhando pros outros, eu achei. Certamente. Era, com certeza. Carregando alguma coisa na cabeça. Chefe de cozinha, formada profissionalmente... Certo? Hoje ela trabalha como influenciadora digital, criadora de conteúdo para grandes marcas e muito mais. Depois a gente vai falar sobre isso aqui. E a querida Paixão? A Gomes, né? A Gomes. Ou Paixão. Paixão. A Gomes. Que tanto faz, né? Conhecida como a Gomes. Nasceu em Fortaleza, passou a infância e adolescência no bairro de Fátima. É um bairro muito bom, fica pertinho da Rodoviária Grande, né? Ali, né? Né? Rodoviária da Rodoviária Grande ali. Certo. É uma influenciadora digital aqui, muito famosa da nossa cidade, né? E é um prazer enorme estar recebendo as duas aqui no nosso programa. A responsabilidade é grande, hein? Muito tcharam! Boa noite! Boa noite, meninas, boa noite. Boa noite. É um prazer estar aqui, obrigado pelo convite. Espero que a gente possa ter um bate-papo bastante bacana. E que a conversa flua. Com certeza. Exatamente. É uma honra, né? Poder estar dividindo hoje à noite aqui com vocês. A honra toda é nossa, né, cara? A honra é toda nossa. Vai ser um aprendizado enorme para nós, uma carona enorme aí, né? Chamou o público todo mundo aí para assistir. Claro, com toda certeza. A gente já conversou um pouquinho no backstage, né? Backstage é... O que é backstage, cara? Lembra aquelas bandas de garagem, né? Que os caras conversam. Vamos ensaiar, né? A gente conversou ali um pouquinho ali. Interessante. É make-off. Backstage, né, agora? Backstage. Tá bom. Eu tenho chique, que, né? Backstage. Eu tenho que me... Se atualizar. Realmente. Tem. Bom, então vamos começar, né, cara? Vamos. Então, assim, realmente vocês fazem um trabalho muito bonito aí na... Sinceramente, eu não acompanhava o Instagram, eu comecei a acompanhar vendo vocês, né, cara? Então, realmente,
vocês, assim, são baitos influenciadores aqui da nossa cidade, né? Obrigada. Mas conta aí, como foi que vocês vieram parar aqui de Itapipoca? Porque... Uma é do Rio Grande do Sul, né? Uma é Rio Grande do Sul. A outra de Fortaleza. Fortaleza. A outra aqui de Fortaleza. Eu tava até dizendo para elas que elas vieram andando, Daniel. Aí o sol esquentou, eles foram olhar, tava em Itapipoca. Aí ficaram por aqui com preguiça de voltar. Só pode ter sido isso, mas como foi? Na verdade, a gente mora em Itapipoca desde 2015, né? E no ano anterior eu já trabalhava com gastronomia, já era confeiteira e tinha aí a intenção de abrir a nossa confeitaria. Só que em Fortaleza, morávamos em Fortaleza, era tudo muito complicado, tudo muito burocrático, muito caro. E aí no início de 2015, a Angélica saiu do trabalho dela na época, eu estava trabalhando como modelo, fazia bolos. E aí ela saiu, veio passar uma semana na casa de uma amiga e ela disse que aqui não tinha a ideia que a gente queria implantar, que era uma confeitaria não tradicional, né? De coisas diferentes. E aí, meu bem, como foi? Visionárias, né? É, visionárias, né? Aí a gente... Corajosas, eu diria. Meter as caras, né? Não é meter as caras. E a gente veio, eu vim primeiro, aí ela voltei pra lá com a ideia, ela veio conhecer, se apaixonou pela Itapipoca, né? Cidade calma, tranquila. E aí... Você que era pelo sol. Também, confesso. Porque ela é uma gaúcha feia, gaúcha nessa parte. Detesta frio. Nenhum ventilador ela não gosta. Não gosto. Começa por aí. Uhum. Então ela calor. Viu o Itapipoca pegando fogo, ela disse, ai, como é bom essa quenturinha. Achei muito mais, três climas aqui, pegando fogo, mormaço, muito quente. E aí, no período de 30 dias, entre indas e vindas, aluga casa, aluga ponto, pega, vê isso, vê aquilo, a gente se mudou. Estamos na cara caminhão, e na coragem e vindo mesmo. Embora. A nossa loja ficava ali, na época tinha um bar do Seu Branco. Sei. Aí perto do shopping. Uhum. E nosso ponto era alugado do Seu Branco. Era o Seu Branco. E diga-se de passagem, Seu Branco, a dona Mirce acolheram a gente. Foi nossa família aqui. A gente foi demais. A nossa família, literalmente. Família, que a gente não tinha ninguém aqui, né? De parentes. Só tinha os conhecidos. Bacana, mas... né? Quando encontra assim pessoas que apoiam, né? Sim, sim. Eles acolheram a gente de botar dentro de casa. E foi muito difícil no começo da loja em relação a tudo. E esse era um medo muito vendas, grande que nós tínhamos. Porque ser um casal e chegar numa cidade de interior, a gente tinha muito medo de como seria a nossa recepção. É. Uhum. Porque, por ter pessoas mais velhas, mais idosas, como é que seria a recepção para um casal de mulheres? O preconceito ele existe, né? Existe. Nós fomos muito bem recepcionados. Foi totalmente o contrário, né? Totalmente ao contrário do que nós imaginávamos. Sim. Ter quando chegasse aqui. E a dona Mirtz e o Seu Branco, literalmente, abriram as portas da casa deles para nós duas. E é de um tudo, é que às vezes as pessoas veem assim, acham que tudo é um queijo de sucesso, né? As pessoas acham que tudo é muito fácil. Tudo é muito fácil. Não foi, quando a gente trouxe a loja, foi muito difícil em relação a dinheiro, a venda, sabe? Era uma loja que tinha muito público, mas o dinheiro não rendia. Vocês trouxeram equipamento ou compraram? A gente comprou algumas coisas lá e outras coisas. E a Mirelle que deu para trás. Ela já tinha muita coisa de confeitaria, porque ela fazia bolo, então uhum. Essa parte de cozinha, de utensílios, ela já tinha quase tudo. Foi mais o grosso, o freezer, o balcão, o expositor, essas coisas. E a gente disse que foi de coragem mesmo que a gente fez. Quando a gente pensa e idealiza um sonho, se a gente não põe as caras, ele fica lá no papel. Sim. E nós tínhamos uma vida muito confortável em Fortaleza. Eu, como modelo, ganhava muito bem. Angélica, no trabalho dela, ganhava muito bem. E a gente literalmente largou tudo pra viver um sonho. Não tinha ninguém. E esse sonho, meu irmão. Eu não falava assim, vamos lá no interior mesmo. Porque, tipo, lá, quando a gente morava em Fortaleza, a gente tinha um padrão de vida elevado. Os empregos davam essa condição. Essa condição. Entendeu? A gente morava numa casa grande. Era uma casa que tinha 5 quartos, 5 banheiros. Morava eu, ela, a irmã dela e a sobrinha. E a gente, não, a gente vai, a gente não quer fazer, então vamos meter as caras. E foi isso, bem... Não coragem. Quer fazer o nosso? Não quer ter o nosso empreendimento? Se eu teria a coragem que vocês tiveram, né? Pra sair pra outro local. E sair de um padrão de vida assim. Padrão de vida, né? Para um padrão de vida que era trabalhar para pagar as contas e no fim do mês ainda faltar. Mas vocês sempre contaram com algum apoio financeiro por trás quando vieram para cá? Nós com nós. Nós com nós mesmo. Por isso que eu digo, quando a gente veio, que foi no caso com o Seu Branco, com a dona Mirce, tipo assim, a gente ia atrasar aluguel e a gente ia pagar a dona Mirce. Mas vocês estão em condição de pagar?
Que legal. Se vocês não tiverem, não tem problema, a gente não precisa pagar. E foi muito tempo, não foi? A gente passou um tempão pagando reduzido, o Thiago disse, não, depois vocês pagam, depois vocês pagam. Foi dois anos de o apoio que a gente teve, assim, né, de família aqui, foi a dona Mês, porque assim, a gente, não é que não tenha ninguém pra apoiar, mas quando você decide meter os pés e as mãos, você tem que arcar com aquilo que você resolveu. Exatamente, as consequências, as né? As consequências, né? É porque tem muito disso aí, muitas pessoas hoje... Elas têm uma ideia boa, aí elas ficam naquela, será? Aí não, aí não faz. É, não, o medo faz você retroceder, não. Porque é natural do ser humano. Tipo, você tem um estilo de vida, tem aquele conforto, você diz, será que se eu for, vou perder isso aqui? Entendeu? Mas a gente fez, e não é, porque são corajosos. Não, porque se você tem um sonho, você tem que acreditar. Se você não for atrás, como é que você vai saber se vai dar se certo ou não? Se você não acredita no seu sonho, quem é que vai acreditar por você? Exatamente. Quem é que vai meter as caras por você? E a gente sempre foi muito unida nesse, não só por ser um casal, mas quando a gente une as ideias, a gente não espera por ninguém, a gente mete as caras. Bacana. Assim. Vamos até pedir pro pessoal pegar caneta e papel pra... Tem muita dica boa aqui. Com certeza. É. Né? Acho que o pessoal tá assistindo aqui, estão comentando aqui. Tem gente aqui falando aqui. Com relação a isso, eu sou muito... Somos, né? Se vai dar certo ou não, não importa. Não teve nenhuma... A gente vai e faz. Teve alguma ideia assim meio louca? Que uma não concordou? Não. Assim, as ideias mirabolantes normalmente. Já, por exemplo, eu nunca tive um sonho de abrir uma confeitaria. Mas a gente era casado, então é isso que você quer? Você acha que vai dar certo? Vai dar certo. Então, se casou, tem que ir. Você acata. É, a Angélica é muito apoiadora dos meus sonhos. Se conversa, você demais. Acata. Do mesmo jeito que foi quando foi pra sair da loja, que ela começou a gravar primeiro. Então, teve uma época que não dava mais pra manter a loja, porque tinha as gravações, então a gente ficou só no delivery. Entregamos o ponto e ficamos no delivery. Qual era o nome da... Era Cake Story. Cake Story, né? Cake Story. A gente já vendeu de um tudo. A loja vendeu de sushi, de hambúrguer, doce. E sopa, é saber se reinventar. Tipo, quando não dava uma coisa, a gente pulava pra outra. E foi assim. Hoje ela tem hoje ainda. Hoje não funciona mais. Hoje ela tá de portas fechadas. Ficou só na lembrança. Lembrança boa. De aprendizado, né? A gente. Pronto. E foi justamente por isso que a gente finalizou as atividades. Porque a gente tentou colocar pessoas pra trabalhar, não deu certo, e eu não queria ter aquele sentimento de fechou porque não deu certo. Não, a gente fechou porque a gente não tinha mais condições de dar conta. Nós não tínhamos tempo pra administrar duas coisas. Mas eu digo, e de boca cheia, se hoje eu disser, eu vou abrir a loja, eu sei que amanhã minha loja tá lotada. Depois que a gente fechou, a gente reabriu algumas vezes assim, final de semana, que as pessoas pediam, né? Hoje, esse final de semana, que a história vai reabrir. Hambúrgueres limitados. E não dava 2 horas de loja, acabava. Era. Bacana. É, dava 2 horas. Forte. Então vocês pegaram o quente da pandemia, de certa forma. Ou já tinha encerrado as atividades? Não, já tinha encerrado. A pandemia já era influência. Foi março de 2020, mais ou menos, né? Sim. A gente encerrou as atividades da loja oficialmente antes da pandemia. Foi, né? Tem gente consumista aqui da loja. O hambúrguer era melhor de dar pipoca, era maravilhoso. É, tem um ficou pessoal. Ficou na lembrança boa. É, tu vai ter que ler, Daniel, que eu tô com um problema aqui no chat. Até a Gomes tá aqui dizendo que tá de olho. Eu não sei como é que ela tá de olho, ela tá aqui conversando com a gente, né? Ah, tô de olho aqui, nas seguidoras aqui, só prestando atenção. Ela tem esse poder de estar em vários lugares ao mesmo tempo no telefone. Curiosidade aí, viu? Faço várias coisas ao mesmo tempo, fico no telefone, assisto televisão e dou conta da conversa, da fofoca do lado. Tá e, certo. Meu amigo, fofoca perde de mim não, que eu, ó... O vídeo chega treme. Vamos pedir aqui também pro pessoal que tá assistindo a gente pra dar o like aí de vocês, tá, gente? Se inscrever, com certeza. Peça aí pra eles fortalecer essa. Exatamente, o pessoal tá aqui envolvido, porque pra poder fazer o programa pelo canal oficial, precisa de no mínimo 1.000 inscritos. A gente tá com quantos aí? A inscrito não dá pra ver. Não, quantas pessoas? 24, 25, 24. Já diminui 25 pessoas no número da meta, tá? Então quero ver todo mundo aí se inscrevendo no canal do Itapipocast. Bora dar essa força aqui pros meninos. Opa, obrigado, justamente. Agora vai, hein, Daniel? Agora vai. Tem uma pessoa aqui que é muito importante na vida de vocês, creio eu, né? Uma amiga nossa, que também é amiga em comum aqui minha, que é a Flávia Magda. Ah, conhece a Flávia sim. Magda? Sim, ela colocou aqui, ó, vocês
são muito corajosas. Seguidora fiel, amiga. Maravilhosas. Ela é. Aqui a Alice Irineu, tão linda vocês, maravilhosa. Luana Costa. Luana Costa, ui, eu não sei o que ela quis dizer com ui. Um abraço aí pra Luana e pro Chiquinho. Acho que ela ia botar oi. Acho que era oi, né? Ah, pode ter sido, deu errado. Lorena Braga, Michele. Tatiane Birk. A minha irmã. Melhor sorvete com bacon. Sorvete com bacon? Sim, nós tínhamos uma sobremesa que se chamava Disco Voador. Só pode Olha ser como muito, eu sou atrevida. Só pode ser muito louca a sobremesa. Olha como eu sou atrevida. Era massa de churros com a crosta de sucrilhos. Aí a gente fritava. E sobre esse disco, que era o disco, né? Colocava-se creme de. Sorvete de creme. Caramba, chips de bacon e doce de leite. Cara, eu era bem atrevida nas criações. Esse era o diferencial da loja, entendeu? Então era coisas, não era bolo, nem bolo de pote, nada tudo, disso. Não era o tradicional, era o diferente. Era o diferente do tradicional. Diferente. Eu tava vendo lá, dando uma geral na bio de vocês, né? Eu vi lá que vocês, assim. Você entrou no Instagram, a Mirelle, eu acho, não sei se a Gomes também, entrou no Instagram em 2012, né? Nas redes sociais, né? É, foi isso. A criação do Instagram foi em 2012. Foi mais ou menos ali que começou, né? Aquela coisa toda. Mas você passou a viver de Instagram em 2019. 2018. É. 2018 você passou a... Em 2018 a gente iniciou, né? Início de janeiro de 2018 eu comecei a criação de conteúdo, mas em 2019... Nós oficialmente vivíamos, a nossa renda era exclusiva do Instagram. Sim. Exclusiva, né? Exclusiva. Já tinha encerrado as atividades da Cake Store. É. Passaram a viver só de Instagram. Só de Instagram. Você já tinha um domínio dessa área? Assim, celular, faz story, faz isso, faz aquilo? Não, eu já tinha um domínio de tecnologia. É. Sempre tive, mas de falar, tirar foto. Eu não tirava nem foto. Que é o mais difícil, às vezes, pra gente começar. Tinha o domínio do uso da minha imagem. Uhum. Porque eu trabalhei como modelo desde 2007. Sim. A mulher sempre teve uso de imagem e eu sempre fui da tecnologia, editar um vídeo. Aí a gente misturou os dois. Mas essa parte de falar, porque assim, eu sempre fui desinibida mais com os amigos, contar história, ser o engraçado, contar uma fofoca, mas o celular, essa visão de se assistir, de tirar uma foto, jamais. Foi uma briga no nosso casamento pra ela fazer foto. Foi. Eu, uma pessoa que amava foto... Me casar com alguém que não gostava, como era que fazia foto? Festa de casamento é um saco, só serve pra convidado, pra quem tá casando é ruim. É ruim primeiro que você não come. Não fosse a mulher que arranjei lá, que era uma babá. E tem que ficar lá, cara. Não, a mulher arranjou uma babá, e a mulher me dava salgadinho o tempo todo, com salgadinho. Uhum. Não bebi uma cerveja inteira, quando eu pegava um copo, aí ia tirar uma foto. No meio pro filme, eu digo, não, mas não, acaba com esse negócio aí, não quero mais tirar foto não, tira só você. E botou dentro do mar, tive que ir pra dentro do mar, tirar foto dentro do mar. De noite, frio. Aí a gente vento, doido. Tem que fazer foto no mar. No mar. Aí, vestido de noiva, longo, saí do mar cheia de terra e de água, super pesado. Ela tinha que. Ela foi embora. Furiosa. E eu sozinha puxando o vestido. E o convidado que tava assistindo, vai buscar ela, vão vocês. Vocês inventaram, não. Tava nem jantei. É oferenda pra manjar. O casamento é meu, quero me divertir. Poxa, quando eu fui jantar, não tinha mais comida, a mulher já tinha repostado. E paga tudo, né? Tem que pagar o buffet. É caro. Não, e quando casamento é caro. É muito ruim casar, mas a festa. Pessoal, é brincadeira, não é muito ruim não, viu? Meu esposo tá em casa, não é ruim não. Tá falando só da festa. De manhã eu tava dizendo, mulher que não gosta de casar é porque não sabe mandar. Eu postei hoje de manhã nos stories. A festa é ruim demais, gasta um dinheiro desgraçado, todo mundo come, enche a barriga. E os meus convidados levando as coisas do casamento, minha senhora tá roubando suas coisas, vai buscar. Foi doido. Tem uma frasezinha do meio aí que é dizendo, quem vê corre, quem vê close não vê corre, não, né? Literalmente, isso é verdade. O pessoal vê o álbum de casamento, ou de batizado, ou de aniversário, aquela coisa mais linda do mundo, né? Filmagem é bonito, ver a filmagem do nosso casamento é bonito demais a filmagem. Mas ninguém sabe o que tava acontecendo ali por trás. Mas por trás eu tava numa fúria doida. Ninguém vê um calo no pé, ninguém vê uma assadura, ninguém vê nada disso. Aí, né? Começou cedo, o casamento foi de tarde, quando deu assim, 10 horas, 11 horas, ela tava morta. E nós tava numa casa de praia alugada, casa bonita. E um povo que não ia dormir lá. Eu digo, eles vão se embora. Manda embora. O pessoal te leva muito. Não, sério, não é brincando, não. Você é humorista, né? Sério. Fazia o vídeo de humor, né? Porque... Aí o pessoal tá brincando. Não, mulher, tudo bem, perdeu. Se eu não dormir aqui, vão não. Pois então vão se embora.
Não, o pessoal achava graça. É. Ah, que legal. Eu falo sério, mas presta atenção, você que tá me assistindo aí. Eu tô falando sério, viu? Quando eu falo, é sério, não é brincando, não. Você me escute. Gomes. Eu falo direto, hein? Vocês não se casam, não. A Gomes, mas me diga uma coisa. Você trabalhava em Fortaleza em quê? Que setor lá? Antes de vir pra cá, eu trabalhava numa construtora. Eu era compradora de uma construtora, né? Trabalhava com licitação da Prefeitura de Fortaleza. Comprava todos os materiais para construir. Na verdade, trabalhava com escola, na escola e UBS. Uhum. De tudo. Do prego, a tinta, cerâmica. Aí como foi que você conheceu essa moça? Não, antes, eu conheci a Mirella, eu trabalhava na Oi, né? Quando a gente se conheceu, na eu Oi? Trabalhava na Oi do shopping. Você vendeu um chip para ela? Não. Não, a gente conheceu através de amigos. Foi, tinha amigos em comum. Ah, tá. E aí a gente se conheceu. Inclusive, uma das nossas madrinhas de casamento, minha melhor amiga, é minha ex-namorada da Angélica. Olha aí, rapaz, que legal. Porque deu briga assim, não? Assim, um arranca rápido? Não, é porque não, verdade, é. Furo de notícias. É. Pega esse furo, essa fofoca. Ninguém sabia. Quando eu namorei com a madrinha de casamento, foi muito antes da Mirella conhecer ela. Então, é tanto quem fez a ponte assim de se conhecer foi a própria madrinha de casamento, que a Raíssa, uhum, foi ela mesmo que fez esse... Cara, muito bom. Muito bonito o relacionamento de vocês, bem aberto e tem a confiança, né? Muito bacana. Muito bonito. E assim, não é só um relacionamento conjugal, também tem uma sociedade ali por trás, né? Tem vocês conseguem conciliar bem? É, vida a dois e negócio? Você dá arranca rabo na. Eu não queria que você fizesse isso. Eu não queria que você tivesse. Eu não queria que você tivesse comprado essa empresa, não, ela tava falindo. Tudo tranquilo, pra mim tá ótimo. Deixa eu ajeitar aqui meu coluna pra falar sobre esse assunto. Você é casado? Sou. Você é casado? E temos filhos. Muito bem. Estão assistindo agora a gente. Espera. Quem é que diz aham no casamento de vocês? É tu ou a tua esposa? Que alguém tem que dizer aham. Lá em casa, eu que mando. Vou dizer como. Vai. A minha esposa pega a vassoura, pode deixar aí. Deixa que eu vou varrer. Pronto, então ele é o do aham. É. Entendeu? Lá em casa eu sou do aham. Eu sou do aham, então. Como é que funciona o aham? Sou do aham, viu, Solange? Casamento pra acertar alguém tem que dizer aham. Ela em casa é eu, a mulher, mudar de Itapoca pra Fortaleza pra Itapoca. Vamos fazer isso. Vamos. É porque tu, essa maçã aqui foi tu que quebrou. Fui eu. Entendeu? Então assim vai. É assim, Mirella. É desse jeito. Mas aí não é mistério, não. A internet sabe como é. É, realmente, às vezes você tem que dizer logo que tá certo, porque senão não para. Tá tudo não, bem. Tá tudo bem. Ah, tá bom. A chave do casamento é o aham e tá tudo bem. É difícil a gente discutir, Mirella. É muito difícil. Porque eu não discuto com ela. A Mirella é muito estressada, ela tem uma ansiedade, ela é ansiosa, ela não consegue esperar nada, tudo, e isso afeta demais ela. Então ela mas não parece. Ei, amigo. Mas nos vídeos todos lá, a Mirella fala tão calminha, cara, bem legalzinho. Todo mundo pensa, Mirella. Inclusive uma amiga nossa demorou pra acreditar que a brava era eu. Ela teve que ver uma situação de briga, a Mirella gritando pra ela entender que não era eu. E a Mirella grita? Ela é estressada, falar. Virou cearense mesmo, né? É difícil eu me estressar, mas quando eu falo alto, é uma vez. O povo do Sul tem um tom de voz mais agressivo. Uhum. Então, às vezes, eu nem estou braba e as pessoas, na minha forma de falar, já pensam com agressividade. Às vezes, penso que ela está sendo agressiva. Às vezes, eu falo com ela responde assim: pra que tu falou desse jeito, Mirella? Sim, falei, normal que foi. Tem muito isso em relação a maioria do pessoal daqui de Itapoca, que é gaúcho, veio da fábrica. Sim, né? Inclusive da mesma cidade. Você veio da fábrica. Você Hamburgo, não veio, né, da fábrica, não, né? Não, eu não vim da cidade, mas muitas das pessoas que tem aqui são da mesma cidade que a minha. Ou da cidade vizinha. Qual é a sua cidade? Novo Hamburgo. Novo Hamburgo. O menino toda hora é Novo Hamburgo. A gente quer saber. O sanduíche toda hora é Novo Hamburgo. Eu vou lançar aqui uma pergunta aqui pro pessoal do chat aqui. A gente quer saber de onde você está assistindo. Se tem mais gente de longe, de fora, do nosso Ceará, da Itapipoca. Vocês estão falando da onde? Galera, eu quero saber de onde é que vocês estão vendo aí a gente. Alice Irineu botou aqui, a Angélica é blogueira dos 15K. Rapaz, essa história não, pelo amor de Deus. Conta aí. Agora a gente tem que contar. Porque a gente não sabe. Como é que é isso? A gente quer saber. Vocês não são fofoqueiros mesmo, não. Porque vocês não sabem dessa história. Essa eu não sabia. Pô, vou contar. Dania Freitas, fofoca é vida. Kilvio Bruno, é homem. Eu não entendi o é homem aí. Acho que foi no começo, quando tu falou. Foi. Um abraço, Kilvio. Pois bem, vamos lá. História dos 15K. A fofoqueira K é mil, viu, Alexandre? K é mil, significa mil. É. Aí por quê? Cara, é de quilômetro? Eu sei isso aí. Mas eu não sabia não, cara. Tu não sabia não? Sabia não. Nós trabalhávamos numa empresa, tu lembra não, que botaram lá
10K, aí o que é K? O que é o K? É 1000. Olha, diretamente do Brisa do Norte, interior tem, de Itapipoca. Tem gente aí, ó, Itapipoca. Brisa do Norte, um abraço, Itapipoca. Ó, o Claudiene Alves, Itapipoca. Michele, Tatiane Birk, Fortaleza. Fortaleza? É. Olha, sim, pé da Praia da Baleia. Vai, Brisa do Norte. Cara, hoje tá... Lorena Braga. Ludmilla, interior de Itapipoca. Aonde, Ludmilla? A gente conhece o interior de Itapipoca. E são Daniel? Tantos, né? Alice Irineu, perto da Praia da Baleia, né? A Dênia não se sabe aonde. Dênia Freitas, é do centro da Itapipoca. Sim, conta aí essa história aí. Já rapaz, contou? Rapaz, isso foi um problema grande. Conta aí, aqui conta essa fofoca aí. Eu quero que ela esteja assistindo. Se não tiver, vamos lá no coisa dela, marcar ela pra ela vir aqui. A Isabelle Bruno. Você quem é? É, opa, outra influência da cidade. É, 8 mil bem. Reais? 8 mil reais, né? Pois foi de sair. Não, foi. Aí a Isabelle divulgou quanto é que ela ganha na internet. Os seguidores resolveram deduzir quanto é que toda influência ganha. Então eles deduziram o quê? A Isabelle ganha 8, a Angélica ganha 15. E a Mireia? E a Mireia ganha 20. Caramba. Rapaz, nosso direct encheu. De pedido de Pix, pedido a gente de cesta básica, eu juro por Deus. E não era brincadeira. Eu marquei, Isabelle, tu me arranjou um problema, eu te odeio do fundo do meu coração. Não era pra... brincadeira, era gente pedindo. Sério? Foi ei, tu pode sério me ajudar a pagar a conta da luz esse mês? Olha. Eu tô precisando fazer meu cabelo. É sério, teve muito pedido. Caramba. Foi tenso, mas cara. Aí eu tirei onda com essa história aí, né? Onde eu chego nos cantos, imagina como é que eu sou blogueira de 15K e tô aqui na minha casa, pegando uma fita durex, limpando o sofá, porque eu tenho pena de comprar aqueles rolinhos que eu acho caro. Tava limpando com fita. Como é que eu sou blogueira de 15K e os gatos que eu ajudo na rua, eu peço dinheiro de Pix pra comprar ração? Porque tem uns mais de 20 gatos que eu cuido da rua aí, e tem, quando não falta é dinheiro, eu peço. É gato, eu fui onde vocês moram ali. O pai do Oba-Oba, né? Uhum. Cheio de gato ali. A minha. De tudinho ali. A minha cunhada morava ali perto de vocês. Costureira que vocês vão ali, lá no Salgadinho. Mãe da Bruna. Ali. Ah, da Bruna. Mãe da Bruna. Sim, Franci. Sim, sim. Deve estar assistindo a gente. É pra estar, né? A Bruna é seguidora fiel também, viu? Pois a Bruna é a Isabela. É. É. A Bebela acha que eu sou a Xuxa. Pra fazer ela um. Pede pra botar a Xuxa e diz que sou eu na televisão. Que bacana. E, ó, tem gente aqui. Bora lá, Ladeira, Josiane Rodrigues da Ladeira. É, quem mais? Quem mais tá falando aqui? Alice Irineu. Alice segue tudo. Todos da Angélica falando, tá, Isabelle é Bruno. Primeira, eu te odeio. Eu falei mesmo, eu fiz história. Eu te odeio, Isabelle. Eu te odeio. Como é que vai divulgar quanto é que ganha? Aí pronto, o povo já começou a deduzir as coisas, aí lascou, meu amigo. Eu acho isso interessante porque, assim, geralmente o artista... As pessoas imaginam, né? Quanto ganha. Eu vi recentemente um cara que ele é do esporte, Benjamin Bach, tem um programa, acho que é na Arena SBT, se não me engano. SBT. Ele ele postou lá no Instagram dele. Pedi pra patrocinar mais. Gente, eu sinto muito pela situação das pessoas, mas eu não sou banco. Porque o pessoal vão lá no direct, seja lá no PV ali. Acontece. E começa a pedir as coisas, né? Ó, me ajude, que eu tô precisando disso, daquilo, outro. É assim, a situação tão delicada, né? E fica, às vezes, fica chato pra ele, né? Acontece. Acho que ali excedeu o nível para poder falar. Se você não responde da forma que a pessoa quer escutar, você que é ignorante. Uhum. Você que é errada de não estar dando dinheiro. É muito complicado essa parte da internet. Tem um ônus, tudo tem um ônus e um bônus. É, né? Verdade. E às vezes as pessoas, elas, o fato de você ser influenciador, ser conhecido, até mesmo de lojistas, eles não sabem falar com você. Às vezes a pessoa fala comigo, tipo uma loja qualquer, a pessoa não me dá um bom dia, não me dá um boa tarde, não me dá nada. Assim, ó, eu quero te mandar um recebido, tu mora onde? Não é assim, cara. Uhum. Primeiro, eu como influenciadora, eu não tô indo nenhum lojista pedindo. Então, se você tem uma loja e você quer que eu receba algo, você tem que ter, no mínimo, educação. Isso é pra qualquer coisa. Exatamente. Não é nem só influenciador, não. Uhum. Um bom dia, uma boa tarde, pergunta se a pessoa pode receber, porque às vezes é um produto que não tá no meu dia a dia. Então, eu vou receber por quê? Se eu nem vou usar, entendeu? Tem que ter um contexto. Eu não posso receber maquiagem se eu não uso maquiagem. Vou receber só por receber? Porque a internet... É bom que sirva com alguma coisa que sirva, né? Que é pra fazer mais sentido. A internet, ela é assim. As pessoas compram aquilo que você usa. Aquilo que você acredita, aquilo que você vende. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu sou consumidora fiel de uma loja de acessórios. Eu trabalho com essa loja há 4 anos, aqui em Itapipoca. Então, qualquer coisa que eu posto de tecnologia, todo mundo sabe que é de lá. Não preciso nem falar. Porque existe a credibilidade de ser dali. Então... Se a pessoa quer me mandar um recebido, ela precisa saber se é uma roupa, ela precisa saber o estilo que eu uso. Porque às vezes a pessoa nem te segue. Nem te segue e te manda uma coisa totalmente aleatória.
que tu nem vai usar. As pessoas que, quando vê você postando, elas falam, isso aí não é a tua cara, não. O seguidor fala, o seguidor percebe tudo. Eles dão conta se eu mudo uma parede da minha casa. Eles percebem. Então, o lojista tem que ser atento a isso. A falar com o influenciador como se fosse algo benéfico para ele. Não querer pegar uma peça que ele tem, tem que ser guardada uma coisa no estoque, entendeu? Uma só via de mão roupa. Dupla. Não tem é assim que ser bom para os dois. Não é só bom para você e não é só bom para mim. A frase que você ouviu, porque você eu queria ser blogueiro para ganhar as coisas. Todo mundo já ouviu falando, mas blogueiro não ganha nada. Ganhar é assim, já que pega essa caneca que eu tô te dando, é um presente. Aí eu, obrigado, guardo na minha casa. A partir do momento que tu é um lojista, tu me pede, tu quer me dar algo, no mínimo que tu espera é que eu faça um stories te agradecendo e marcando teu arroba, as pessoas vejam que... Já não é um presente. Então já não é um presente, eu tô pagando por pagando pelo serviço, né? Eu tô pagando, mesmo você que querendo me mandar. Então assim, tem gente que cobra pra ter um recebido, a gente não cobra. Mas a pessoa tem que ter um mínimo de... Assim, a expertise de dizer, não, vou mandar algo pra ela escolher, porque se eu escolho, eu vou usar. E mandar um recebido. Ah, já ganhei muita coisa. Batom vermelho, nunca ninguém me viu nem de batom vermelho. Saia curta, nem roupa curta eu uso. Tá entendendo? As tem pessoas... que ter. Ou tem seja, que ela me feeling. Deu e tá lá guardado. Tem que ter eu aquela... não vou usar. Precisa ter esse feeling de assistir o influenciador ou deixar ele à vontade pra escolher. Porque se tu me manda uma blusa, vamos supor, tu me manda lá uma blusa toda estampada, eu não uso estampado. Eu vou. Posso até fazer um story. Ó, obrigado, mas você mas vai nunca perder vai seu ver. Dinheiro. Tu nunca vê aquela blusa usando. Nunca, provavelmente eu vou dar a blusa, eu vou doar pra alguém, porque é um produto que eu não consumo. Então qual foi a vantagem de tu me dar aquele negócio ali, se ninguém nunca mais vai ver no meu story? É até uma dica que fica aí, né? Pra quem for fechar parceria com vocês. É, estudar um pouco, e né? E nem serve, mas isso é pra gente, pra todos, né? Isso, exatamente. Porque assim... Assistam influencer. O mínimo, eu acho que o mínimo é a pessoa conhecer, né? Exatamente. Conhecer. Qual é o dia a dia dela? Eu lembro que uma vez, eu até falei com a Mirelle. Faz tempo isso. Minha esposa entrou em contato contigo, pedindo pra fazer uma divulgação de uma loja. Aí explicou mais ou menos o segmento, né? Aí ela falou, não, eu não trabalho com esse segmento aí. O meu foco aqui principal é maquiagem, é moda, é culinária. Aí isso é bem interessante e fiel da parte de vocês, porque vocês poderiam muito bem receber. Não, já recebi, agora pronto, vou fazer aqui um story. Mas pego, o cliente lá não ia ter o retorno, né? Exatamente, aí... e essa é uma preocupação nossa. Eu não quero trabalhar só por dinheiro. Eu não quero fazer uma única divulgação para você. Eu quero que você pague pelo meu serviço, mas que você tenha retorno para não deixar meu serviço. Eu quero ter você toda semana. A intenção é que você... Então, eu não divulgo ninguém só por divulgar. Tem segmentos que eu não trabalho. Por exemplo, sex shop é um segmento que eu não trabalho. Hoje mesmo eu divulguei partes de lingerie. Mas eu não divulguei a loja como um sex shop. Porque não é o público que tá ali comigo. Uma loja de eletrônicos, eu não entendo. Eu não tenho propriedade para falar daquilo. Então eu não vou divulgar. Mas tem um conhecimento em ferramentas, né? Que eu vi você colocando eu uma sou prateleira. Fazendo casinha de cachorro, né? Com bacia. E ela colocou uma prateleira lá, mostrando lá onde é que compra, onde é que tem. É porque eu sou muito atrevida. Eu achei o que bacana. Eu não sei, eu gosto de aprender. Eu furo parede, tanto é que lá em casa quem faz essas coisas sou eu. Eu quem pinto as paredes lá de casa. Eu sou, com relação a isso, aí eu sou Gomes muito atrevida. Assim, não, vamos chamar uma pessoa e quando for olhar, ela já tá lá fazendo. Não, e o aí tem que ajudar, né? O pessoal fala, mas tu não sabe fazer? Eu sei fazer, mas ela gosta de fazer. Eu adoro então, o trabalho manual. Então eu fico ali pra dar só um auxílio. Às vezes ela quer bater um negócio, acochar um parafuso, tá? Mas aí eu fico ali só pra dar um auxílio. Mas ela gosta de fazer, então eu deixo ela fazer. É uma terapia pra ela, entendeu? Isso é, eu fico ali só pra dar o suporte mesmo. Deixa eu mandar só um abraço aqui pro Samuel Marcena. Grande Samuel. Samuel tá no mergulhão lá, viu? Pela Nice Marcena aqui. Nice Marcena, Samuel do mergulhão. Pro Samuel. E tem uma pessoa sempre acompanha a gente. Michelle Tatiane Birk, é isso? É. Sua irmã diz, é mentira delas, elas ganham realmente 15k. Ah, irmã. Eu não sou ela, não. Já sei, mas não é ela, não. A firma forte da família é ela. Ei, agora a Gomes, ela tem um programa, né? Tem um podcast também. Todo dia. Não, todo dia não, amigo. Eu vi que vocês estão... Mas é porque eu não tenho tempo. Mas você tinha fofoca. Tá no Spotify, não tá? Spotify, no YouTube e no Instagram, né? Nas três plataformas eu tento. Tenho por todos os públicos. Tem gente que gosta de ouvir. Eu tenho muitos seguidores que estão no trabalho. Às vezes elas ficam só com fone ouvindo a fofoca. Tem um seguidor de hospital. Ixi, as de hospital são profissionais e pediu áudio.
Cadê o porra do Spotify pra eu ouvir a fofoca? Porque às vezes estão trabalhando, mas estão de fone. É. Não pode ficar assistindo, mas tá ouvindo. Sei. E é só fofoca. Fonezinho, não é todo aquele dia. Fonezinho que é hoje, que fica só aqui na orelha. É. Perceptivo. É o Blá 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 Podcast, é isso? É esse mesmo. Acertei? Acertou. Quem tiver em casa só aí, quiser seguir o YouTube, tem lá no Spotify também. Blá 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 Podcast. Tem no Spotify, tem os links, tá na minha bio aí do Instagram. É só fofoca. Não é todo dia porque não tem tempo. Porque se eu tivesse tempo, todo dia ainda tinha fofoca. Passa todo dia. Aí às vezes eu junto, faço um resumo assim, duas vezes na semana, uma vez, depende do tempo. Eu fico impressionado com a correria de vocês. E assim, a gente vê que é muita correria. É, muita correria. Muita coisa pra fazer. A Mirella inventa uns ao vivo aí, uns sorteios, umas coisas. Pai. Chama o pessoal lá e... Como é isso ali mesmo? Isso aí é coisa da tua cabeça ou é o logístico? Ó, eu quero um ao vivo aqui, sorteio e tal. Não, a gente começou com as live shops, né? Uhum. Assim que eu comecei a trabalhar na Casa Freitas. Certo. Já era um projeto, por conta da pandemia, foi lançado o projeto para todos os influenciadores que trabalhavam para a loja. Então, para mim, foi um desafio começar com as lives. Mas foi dando super certo. Hoje é de agenda uma live aqui na Casa Freitas de Itapipoca, uma live na casa, uma a duas lives por mês em Fortaleza. Uhum. E algumas lojas também da cidade que a gente faz a divulgação e as vendas online. Mas foi criado na pandemia, que não podia abrir, uhum, mas também ninguém podia ficar sem vender. Exatamente. E aí a gente começou o projeto das lives. Eu já não faço, live shop. Só com ela. Mas você faz no cinema, né? Não, é só stories ali, não é vídeo, né? É, não, só stories. Mas não... assim, por exemplo, eu não tenho nenhum lojista que eu me predisponha a fazer um live shop. Às vezes que acontece, a mulher tá nas Freitas e eu ajudo ela na live das Freitas. Porque o pessoal sempre que abre live é assim, cadê a Angélica? Onde eu abro? Cadê a Mirelle? Sabe, existe essa... O pessoal querer ver, sempre dar um conteúdo que rende. Conteúdo caro. Uma na outra. É que tem rende. A... Mas eu não faço live shop, não é... Hernandes Santos... Manda um oi pra mim, elas me conhecem como Mimos da Aruana. Mimos? Ai, Mimos da Aruana, sim. Mimos da Aruana, sim. Conhece? Maravilhosa. Conhece mesmo? Conhecemos mesmo, faz um trabalho Se inscreve perfeito no canal. Tem que deixar o link do nosso canal aqui no chat. Como é que a gente faz? Verdade. Querido... Na descrição, Luan Júnior. Né? Luan Júnior. Produção. Ô, diretor. O diretor tá aqui em cima. Diretor, depois você faz esse favor pra gente, né, diretor? Alô, produção. Ele falou aqui no meu ponto aqui. Bom, vocês realmente... Agradecendo de novo aqui, né? Porque, poxa, que bacana que essa mentora aqui. Eu não acredito. É Daniel, um desafio, cara, viu? Eu me preparei... Cada formato novo é um desafio. Eu me preparei tanto que eu tô despreparado. É verdade. Não tem essa, não. Eu lembro de uma frase de um conterrâneo seu lá. Humberto Gueske, Engenheiros do Havaí. Ele falou assim, cantar pra multidão é cantar pra ninguém, né? Porque ali você tá vendo tudo. Quando ele tem que dar entrevista, ele é uma pessoa tímida. Então, por mais que ele se prepare, que ele ensaie, ele fica tremendo na base. Então, tem muito disso, né? Tem. Cantores são assim, sabia? É. Clássico Cobain é super tímido. Por incrível que pareça, né? Os caras estão ali cantando pra todo mundo, aí tem que... Aquela coisa toda. E hoje em dia é muito mais, porque hoje em dia o assédio é maior, né? Devido às redes sociais, à proximidade com o artista. Todo mundo tá com o celular na mão toda. Exatamente. Hora. Antes não tinha muito isso, né? Solange Davi, essa eu conheço. Super divertido o programa. Legal. Solange Davi. Um abraço, viu, Solange Davi? Daqui a pouco a gente se vê, minha esposa. E hoje, principalmente no Instagram, as pessoas estão muito preocupadas com a quantidade de seguidores. Isso. Essa semana mesmo, eu abri uma caixinha de perguntas e uma das seguidoras disse assim, como é que você se vê com milhões de seguidores? Eu não me vejo. Porque eu não quero um número de seguidores. Uhum. Eu quero hoje, a minha meta, né, o meu propósito no Instagram é mudar a vida da pessoa, um momento da pessoa de alguma forma. Nem que seja ensinando a botar uma prateleira. Bacana. Se eu conseguir transformar alguma coisa na vida de milhões de pessoas, eu vou estar muito feliz. Mas o número lá no meu perfil... É só um número, né? É uma consequência. É uma consequência de um bom trabalho desenvolvido. Mas hoje a minha principal intenção no Instagram é trazer essa autoestima, essa aceitação de corpo, essa mudança, dar coragem às pessoas de começar alguma coisa. Até porque hoje o número no Instagram não quer dizer nada, né? É.
O engajamento ele é totalmente diferente de números, porque tem muita gente que tem números, mas não tem pessoas engajadas. Exatamente. Existe também aquele pessoal que compra, né? Como a audiência de um filme, de uma novela, né? Exatamente. Tem o pessoal que compra, exatamente. Tem o pessoal que compra, então assim, o que importa hoje é um engajado. Eu, sei lá, vamos supor, tem um... É o teu seguidor verdadeiro, né? É, o seguidor verdadeiro que eu tô aqui postando, ele tá saindo de casa e tá indo na loja porque eu disse que aquela loja era boa e o preço era bom. Como a Alice Irineu aqui, né? E não tem ator, é melhor, é muito gratificante quando um contratante diz, olha, deu certo, muitas pessoas vieram através de você, o seu trabalho é muito bom. Isso é muito importante pra gente saber que tá fazendo a coisa certa. Porque a internet, no Instagram, assim, é muito difícil a gente saber até onde a gente chega. Se as pessoas não derem um retorno, eu não tenho como saber. Então, quando o lojista ele tem esse retorno, ele te passa, é muito gratificante. Esses dias eu fechei parceria com um laboratório, fechei um mês agora com eles e agora a gente renovou. E eu conversando com ele, ele disse, olha, eu vou dar um feedback, porque eu conversei com a minha esposa. Depois que você começou a divulgar pra gente, eles são várias filiais, né? Uhum. A gente sempre ficava em terceiro de consultas, de exame. E esse mês que você ficou, a gente ultrapassou a meta que era para ter, ficamos em primeiro lugar, né? Ficaram em primeiro lugar de exames, de tudo. E ele disse, eu quero lhe agradecer, quero manter a nossa parceria. E esse feedback, às vezes, é importante o lojista dar, o seguidor, porque a gente não sabe até onde a gente chega. Uhum. Porque às vezes muitas pessoas vão, por exemplo, eu digo uma loja, a pessoa vai lá, mas ela não fala pro lojista que ela vê através do meu Instagram. É. Segundo o seguidor é fiel, ele fala, vi no Instagram da Gomes, viu? Por isso é que eu vi. Pode pensar que não, você pode pensar que não está tendo aquele retorno que você quer. Exatamente. Hoje em dia, os lojistas, eles estão mais, assim, eles já têm esse feeling de perguntar. Quando a pessoa vai comprar, você viu a gente aonde? Uhum. Isso é importante. Eles perguntam porque eles estão investindo, então eles querem saber se o dinheiro deles está dando certo. Antigamente não era assim. Antigamente o que importava é, você tem quantos seguidores? 50 mil, foi vendo. Grava aqui para mim. E acaba que esses 50 mil não convertia em venda nenhum. Entendeu? Muitas vezes o segmento também, né? E aí, por isso que criou esse mito, às vezes o lojista, principalmente no interior, né? Não, esse negócio de internet não dá certo, não. Eu gastei um dinheiro, não vendi, foi nada. Não é assim que funciona. Você tem que saber qual o segmento que você tem. Por exemplo, se eu divulgo exames, não é todo dia que você quer fazer um exame de sangue. Ah, vou fazer um exame de sangue, eu tô com vontade de tirar um sangue hoje, rapaz. Eu amanheci com vontade. A intenção é que a informação... Baixa as muriçoca, que todo dia já suga, né? A intenção é que a quando alguém precisar, chegue, né? E quando ele precisar... Rapaz, eu vou perguntar a Gomes qual foi aquele laboratório que ela indicou pra eu fazer, entendeu? Então essa é a intenção, a informação chega. Mas até ficar do jeito que está hoje com o lojista, foi P demais. Pra quem veio assim bem do começo, foi P. Antigamente, isso não presta não, vou pagar caro pra... Eu mesmo faço. A gente aprende muito com a internet. A gente começou, meu Deus, era tanta loja num dia só. Eu saía de uma loja de roupa pra eu ir pra outra, que aí eu já ia pra outra. E aí você acaba entendendo que quantidade não é qualidade. Exatamente, tem que ter uma gestão, né? Exatamente. Hoje eu prezo muito mais pra ter menos empresas... e dar a qualidade do meu serviço para cada uma delas, do que ter 10 propagandas no dia. Eu não faço não mais ter retorno, não saber o que foi que aconteceu. Exatamente. Né, com aquela... Máximo é ter logista por dia, eu faço. Eu quero aproveitar isso aí de vocês que estão falando de divulgação e agradecer, né, os nossos 3 parceiros hoje, atualmente. Temos só 3 parceiros no momento, mas de grande nível, né? A Lívia, Maomé, a Dona Eneida. Só vou na Velopes. A Lívia, na Velopes Motopeças, né? Maomé e Itapipoca Importados e Escovão Lavagem Expresso da Dona Eneida, né? Esses 3 sentaram com a gente, acreditaram no projeto, né? É verdade. A gente vendeu a ideia pra eles sem ter nada. A gente não tinha nada. Coragem. Tinha algum vídeo postado, né? Eles, não, vou estar com vocês aí nessa empreitada. Então. É muito legal, muito interessante. Vocês estão falando isso aí, a gente sabe que é importante. As pessoas que acreditam e vocês hoje que já são top. A gente é top celebridade. São celebridades aqui no nosso podcast. Né? Agradecer demais aqui. E as pessoas têm essa ilusão de celebridade. Eu sempre vejo vocês andando de moto. De verdade. Andando de moto. Às vezes, correria. Muitas vezes. Tão bonitinho, né? Tão bonitinho. Hoje vocês passaram, vocês fizeram um cachorro queria pegar a tua canela, não foi? Foi hoje? Foi lá, mas a Natal. Foi
foi ali, né? Foi ontem de tarde. Ali tem mesmo um cachorro lá que gosta, mas ele é só gosta de brincar, depois ele fica achando graça da pessoa. Foi só o arranque, já tô acostumado, né, que andar de mão direto. Eu acho assim, acho que o pessoal tá gostando, o Luan Júnior tá achando graça ali, ó. tá curtindo ali, tá comentando. Esse crescimento, né, dos influenciadores digitais, não só a nível aqui nacional, mas acho que a nível mundial, né? Eu achei interessante que tu falou que começou no Instagram mais ou menos como quando o Instagram começou, né? Sim. Então você cresceu junto com ele. O que é que você acha? Qual foi, como é que eu posso dizer? Quando é que as pessoas decidiram a virada de chave. Ir para as redes sociais ali, mostrar a sua vida, se expor de certa forma, divulgar parceiros. Quando você acha que isso realmente resolveu? Quando foi que elas resolveram fazer isso? Eu cheguei no Instagram junto com o Instagram. Meu perfil tá lá desde 2012. Uhum. Mas eu tava lá como modelo, não como criadora de conteúdo. A criação começou em 2018. Mas eu acho que deu essa virada de chave justamente quando a gente teve rede. Tipo assim, o Orkut na época, né? Era tudo muito limitado. Isso. E depois que veio o Facebook, a gente teve uma dimensão maior. Sim. Tanto de visibilidade quanto de entrega. E eu acho que foi mais ou menos em meados aí de 2015, 2016. Porque, na verdade, as redes sociais todas elas têm um conceito, né? O Facebook foi realmente era um livro. Um livro pra você fazer um diário. O Instagram veio com uma rede social de fotos. Era tipo, era só aqui fotos. Seu book. Tanto é que no início não tinha, acho que não tinha story, não tinha reels. Era só fotos, escreveu ali um só. Eu acho que deu um boom quando tudo se tornou mais humanizado com o Snapchat. Foi depois, porque assim, teve as redes sociais. O Snapchat ainda tem, né? Mas ninguém usa mais. Então, quando o Snapchat veio com essa função de fazer stories, de se postar, o Instagram, porque o Instagram, na verdade, ele é uma cópia de todos, né? Ele vai só copiando. Melhorando algumas coisas. Vai melhorando e copiando, né? Algumas coisas. E aí, quando veio essa pegada de mostrar o dia a dia, o Instagram diz, que eu vou entrar. Então, quando ele lançou os stories, aí ele girou a chave para se ter os influenciadores, mostrar o dia a dia, contar as suas histórias, né? Que os stories aí, você contar as suas histórias e as pessoas entraram. E aí, com o TikTok agora, que não sei se vocês sabem, mas o TikTok ele foi uma rede para ser uma rede de ensino. A rede TikTok não foi um dancinha, não foi nada. Ele foi criado para ser uma rede de ensino. As pessoas ensinavam tutoriais de comida, tutoriais de como construir, de como fazer, de ser... Hoje virou tutorial de dancinha. Como ser mais prático. Então, a ideia inicial do TikTok, ela acabou se perdendo. No geral, ela acabou, principalmente no Brasil, né? Que é só de dancinha, praticamente. Só dancinha. Todo mundo faz dancinha, né? E aí, com essas redes, o Instagram foi só absorvendo. Vou pegar do TikTok o Reels, esse tipo de conteúdo, vou pegar do outros stories, e aí ele... E a gente vê esse humanizado se destacando cada vez mais. Se você tem hoje uma loja e você não humaniza, se você não mostra a sua cara, se você não mostra seus funcionários, o projeto, o dia a dia da loja, a sua loja não tem destaque no Instagram. Quanto mais humanizado, interessante, né? Mais crescimento orgânico você tem no Instagram. Isso aí foi percebido. Foi percebido por grandes... grandes empresas, foi percebido isso aí. Sim. E realmente já foi discutido isso aí em grandes plataformas por aí que eu já vi, né? No próprio YouTube, pessoas ensinando marketing, dizendo isso aí, que toda empresa ela tem que estar. E aí, empresas grandes que não têm essa possibilidade de humanizar, usa o influenciador para humanizar a marca deles. Exatamente. Aí é onde entra. E aí essa pegada de... assistir o influenciador. Se você prestar atenção, as empresas grandes, vou usar aqui a Tainá Rogê, uma influenciadora grande, e ela tem contrato só grande, Magazine Luiza, né, que ela trabalha, são contratos a longo prazo, onde a empresa está na rotina dela. Ela não precisa fazer a propaganda da empresa para que as pessoas saibam que ali é uma propaganda. E é assim que a gente tenta trabalhar. Então, quando eu digo... O mais natural possível, né? Exato. Quando eu estou no meu, vamos supor, no meu espelho, gravando aqui, que a pessoa vê essa capinha, ela sabe de onde é. Sem eu precisar falar, porque a empresa já está dentro do meu dia a dia, está na rotina. Igual a gente fala de suplementação. A empresa, que a gente trabalha com ela, não precisa eu dizer. Eu preciso só eu pegar minhas vitaminas e tomar, sem marcar, a pessoa sabe de onde é. Porque a gente cria, como a gente trabalha muito tempo com as empresas, três empresas, que até desde o começo, né, 4 anos,
é rotineiro. Eu não preciso estar dizendo ou mudando para várias empresas, uhum, para que as pessoas saibam de onde é que eu estou fazendo a propaganda. Criou uma identidade. Né? E a gente preza muito por isso. Por ter empresas de um único segmento. É, eu não isso faço é importante. Mais. Manter essa fidelidade com as pessoas. É, tem porque senão não fica... Não fica fiel. É, exatamente. Não vai estar fiel e o pessoal aí, não acredita, aí né? Aí o teu seguidor, pô, ela tava aqui nesse aqui, falou agora já desse... tá nesse, é, já mudou acontece. De novo, e né? Eu posso dar um exemplo muito vívido, assim, da nossa trajetória. No início, eu trabalhava com um supermercado. Passei quase um ano com esse supermercado. Quando eu saí de lá... Nós tivemos propostas de outros. Mas a gente era tão a cara daquele... Que eu não podia simplesmente dizer, não, tô em outro. Uhum. Passou-se um ano sem trabalhar com o segmento para as pessoas desligarem a nossa imagem daquele mercado. Hoje a gente trabalha com vocês, redes diferentes. Vocês não viram, né? Vocês viram que não ia eu ficar não bem para vocês. Fazer aquela traição. É verdade. Porque seria uma traição. Seria com desvalorizar né? o meu trabalho. E com você também. É. Exatamente. Tem que pensar, entendeu? Você não, vocês não pensaram só no dinheiro, né? A gente. Mas é assim, até a gente chegar nesse estilo de ser influenciador, a gente estudou muito. Porque você precisa estudar. A gente paga o curso, a mulher vai para São Paulo, né? A gente tá pagando R$1.200 no curso para entender e ver esses pontos, entendeu? Uhum. Então, quando a pessoa se propõe a ser influenciador, chegar na casa das pessoas, entrar pelo telefone, você precisa estudar. Não é só pegar o celular e não, tipo, é só pegar um telefone vou gravar aqui. Porque o que pode acontecer? Vou dar um exemplo aqui. É, recebidos, que a gente está falando de recebidos. Antes a gente recebia muito recebido de comida. E a gente deu uma maneirada. A gente não recebe, né, cara? A gente não recebe. Mas eu vou te dizer o que a gente deu uma maneirada. Vou te dizer. A gente deu uma maneirada porque estava acontecendo o quê? De lojistas mandarem... Vou dar o meu exemplo, tá? Eu recebi uma pizza deliciosa, cara, de calabresa. Estava muito boa. E eu fiz a propaganda assim. E assim, eu gosto de... Quando a pessoa me manda uma coisa, eu como. Eu gravo, se for bom, meu amigo, a pessoa percebe no meu olhar que tá gostoso. E aí a pessoa mandou a pizza para mim e tudo bem. Tá maravilhosa, inclusive. E aí passou uma semana, eu resolvi pedir a pizza desse lugar. Só que eu não pedi pelo meu Instagram. Pedi pelo meu WhatsApp. E não tem foto. Eu Sim. recebi uma pizza. Eu juro por Cristo. A calabresa na pizza, ela vem assim, não é? Isso. A pessoa fez assim, ó. Partiu e veio um pedaço de calabresa desse jeito aqui, ó. A minha pizza. Eu disse, minha filha, achei que dá uma maneirada. Porque esquema é a gente. Não é a pizza de tal canto. É a pizza que a Gomes disse que era boa. Tu disse que... E aí a gente recebe direto. A parte disse que era bom, não tava bom, não. Não Verdade. Tava bom. E é tem o meu nome cuidado, que vai. Então, às vezes, não é porque você quer ser chato. É porque eu não sei quem vai fazer o certo. Como é que eu vou sair recebendo um monte de coisa e aí tu viu no meu Instagram, vou pedir. Aí tu pede, meu irmão... Manda bem caprichado pra você e não entrega pro cliente que era o essencial também. E ele que tá pagando. Eu não tô pagando. Entendi. Eu não tô pagando. Tu que tá pagando o teu dinheirinho, tá investindo no negócio dele e ele não manda um produto de qualidade. Então a gente deu uma cessada de, às vezes, receber porque eu não tenho como saber quem vai mandar certo, quem não vai mandar certo. É complicado a vida de influência, hein? A pessoa quer mandar, a gente quer conhecer o produto. Não, vamos marcar para semana que vem? Aí nessa semana a gente pede. A gente pede para saber se é bom. Entendi. Para poder aceitar ou isso. não semana que vem. Entendi. Vocês têm todo um cuidado com a imagem, né? Isso aí a gente faz cuidado muito com a imagem. Cuidado com a imagem. Às vezes a pessoa fala, mas você é frescura. Mas não é, eu tô não, ali, não é minha imagem, cara. Com certeza. Eu vou dar é minha cara a tapa, eu vou estar comendo sanduíche, um exemplo. Porque... Eu tô comendo sanduíche, caralho, que sanduíche gostoso. O que eu sempre digo, até desculpa te cortar. Eu sempre digo, é a construção da imagem. Você leva muito tempo para construir a imagem. Claro, e se acaba É muito difícil você construir. E se você realmente vacilar, meu irmão, para construir de novo, como é que constrói de novo? Principalmente hoje perdendo dia, a confiança. Que o hate está aí para acabar com a sua vida. É verdade. É, tem que ter muito cuidado tá com isso. O hate está aí para acabar com a sua vida. Ele quer pegar só um deslize seu, mas ele daí, não disse? Eu não disse? Galera, que papo bom, hein? Voou o tempo, né? Se a gente disser que nosso tempo tá acabando, cara. Na verdade, bota mais meia hora aí. Na verdade, já acabou. Vamos pedir o Luan, né? Acabou a água aqui também. Pede um extra. Vamos entrar aí no. Logo mais temos um programa aí do nosso amigo Luan Júnior, né? Logo mais. Luan Júnior e companhia, né? Papo Luan de amigos. Companhia, papo de tem amigos. Tem hoje, Luan? Tem hoje? Hoje tem. Tem belga? Tem o. Hoje o belga tem que tem vir. Sincero? Tem sincero também. Tem também o deputado? Bolachinha também, vem. Ele tá fazendo curso aqui, é de soletrando, né?
Todo tempo soletrando, soletrando, ele tá aprendendo aqui, cara. Alexandre, detalhe, só um detalhe. Os meninos aí do Papo de Amigos são nossos parceiros, né? Mas eles tentaram dar uma rasteira na gente, viu? Queriam trazer a Mirelle primeiro do que a gente aqui pro programa. Convidaram lá no Festival das Flores, eu assisti. Foi. Assisti toda aquela entrevista lá. Sim. Né? Foi mesmo. Mas, cara, a gente conseguiu trazer vocês primeiro. A nossa produção. Ah, sim. Eu achei muito bacana o vídeo que você fez, né? Quem é que faz a parte da edição, a parte daquilo, a parte de outro? São vários personagens. A gente nem falou, o papo tão bom que a gente acaba esquecendo, né? Falando disso aí, a gente não falou da empresa aqui de vocês, né? Vocês estão com uma empresa, qual, né? Qual delas? Não, é verdade, são muitas, né? Angélica é uma empresa, eu sou uma empresa e nós temos uma loja que é outra empresa. Exatamente. Né? Vocês trabalhamos estão... como CNPJ e não como CPF. É um conglomerado, viu? É verdade. É, rapaz, mas já está listada na bolsa? Nós lançamos... Hã? Já está listada na bolsa de valores, lá, em ações? Já, é. Chegamos vou investir, já lá. Hein? Mas... O lançamento da minha marca era algo que a gente já queria há muito tempo, mas era um projeto que estava só no papel. E como disse, eu meto as caras, não tenho medo do não depois. E aí, controlei minha ansiedade, já estávamos aí com todo o material, sim, uns 3 meses, né? Sim. Mas controlando para ser lançado na hora certa. E aí lançamos uma marca de óculos, uhum, que para quem conhece, eu já me lá. Segue há muito tempo, sabe que é uma marca definida. Eu sempre gostei de óculos diferentões, grandões, e nada melhor que ter a minha para me representar, certeza, né? E aí, outra assinatura de estilo do meu estilo são os cintos. E aí, a gente agregou também as bolsas em crochê, que a minha irmã, que tá aí com a gente, faz... Desenvolve cada peça pensada, feita com muito carinho. E as t-shirts, que é algo também do meu estilo, que a gente agregou na loja. Bacana. Mas já estão disponíveis para comercialização? Sim, sim. Já, sim. A loja já nasceu dia 10 de fevereiro desse ano. É, no Instagram é Mirelle Birk Shop. Exato. Mirelle Birk Shop. Quem puder, já segue lá. Já segue lá. Pode estar conferindo aí as novidades, as coleções, viu? Ah, e aproveitando, infelizmente nosso tempo está acabando. Eu queria que vocês deixassem aí... o arroba de vocês, para possíveis parcerias. Mais 10 minutos aqui. Ganhamos 10 minutos. Coisa 20. Boa. Mais 10 minutos. Obrigado, meu amigo. Mas já coloca aí. Não sai agora, tá? É. Só quando terminar, você coloca aí no Instagram, arroba Mirelle, sem inventar, bem simples, Mirelle Birk. Cuida, bota aí, ó. A Gomes, tá a Gomes na sala com eu, é a primeira, não tem outro não. Eu peguei uma roupa bem diferente, que é pra não ter ninguém nem parecido. Botou a Gomes, já apareceu. Não precisa nem botar o paixão. A Gomes. Agora. Aparece logo. Aí tá. Se não tiver achando o meu, tá na biografia da Angélica, tá fácil. Agora, trouxe alguma fofoca pra gente aí? É, isso. Eu ia perguntar. É o seguinte, fofoca de última hora agora. Opa. Não sei se vocês estão vendo aí. Uma influencer chamada Camila Loures, a jovem... Pegou um Uber, e aí no Uber ela resolveu dizer pro Uber que ela não queria a janela aberta. Mas segundo os protocolos do Uber, o Uber decide se ele anda de ar-condicionado ou de coisa, porque tem Ubers que ainda estão usando de máscara, o protocolo do Covid, e tá liberado pela Uber. Entendi. E aí, meu amigo, não satisfeita que o rapaz disse que não ia, né, subir a janela, e o rapaz fez o protocolo do Uber. Se o passageiro não quer seguir seu protocolo, você encosta e pede pra ele descer e pedir outro carro. Aí assim, no Uber é assim, né? No Uber é assim. E assim o motorista fez. Rapaz, essa menina... Primeiro ela desceu do deu Uber. Chilique. Aí ela pediu outro Uber. Depois que ela tava em casa, ou no local que ela resolveu, ela pegou o celular e começou a fazer uma história. Foi algo desesperador. Nunca passei isso na minha vida. Caramba. Aí, meu amigo, aí uma pessoa que tem, sei lá, milhões de seguidores... Pegou a foto do cara que veio no Uber, tirou um print e resolveu botar a foto do rapaz lá, expôs o rapaz. Oh, marcou a Uber. É claro que a Uber vai ver, porque é uma pessoa de nome. Uhum. Meu amigo, a internet começou a pegar um monte de história dela antigo. Ela fazendo história, consideração nenhuma pelo Uber. Aí o Uber chegou, eu tô embaixo das minhas cobertas, vou me trocar. E aí começaram a pegar N coisinhas que ela fez em relação... Porque, né, o povo guarda, né? É, porque verdade. Assim, ela quer consideração do motorista, ela tem que ter consideração pelo trabalhador que tá ali, né? No prestando seu, serviço. Prestando serviço. Aí, meu amigo, a internet, ela começou, marcou a Uber parece que respondeu, aí um monte de gente que é verificado começou a sair partido do motorista.
Bora, Uber, quero saber se o cara foi demitido, se o cara não foi. Aí a Uber agora, antes de sair de casa, eu tinha lido, ela já se pronunciou, disse que a situação está sendo analisada, ninguém foi demitido ainda, porque tem que olhar os dois lados, mas só pressão da internet, porque se a internet Uber, não fala, o cara ia ser demitido. O Uber também tá com medo, né? É, não, ele fica naquele... Não fala, o cara ia ser demitido por seguir o protocolo da Uber, porque o que ele fez não foi nada, o cara dirige seguiu Uber, as regras da empresa. Ele dirige Uber, ela mostrou o print, né? Uber Comfort, que é o Uber mais caro que tem, o cara é 4,93 de estrela. Ou seja, o cara trabalha bem, ele só seguiu o protocolo, porque exatamente. A menina mimada tá rachando um vento na cara. A mesma menina que deixa o Uber esperando, o cara ganha por hora ali, às vezes o cara faz uma corrida de R$40, longe pra caramba, uma hora e pouco, ganha R$25. Por isso que às vezes tem pessoas que têm um dom de estar falando pra muita gente e ela não tem cuidado. E ela devia fazer um curso. Exatamente, foi isso que um cara que é... Que ia ferrar com a vida do pobre do... É, o cara que é verificado, ele fez um vídeo até no TikTok, eu tava assistindo, ele disse, cara, isso é inadmissível, Camila, você precisa ter responsabilidade, quem é você pra expor o rapaz? Aí já tem um monte de advogado procurando motorista pra processar ela. Pra processar. E ganha fácil. E também se ele for perder o emprego, ele pode entrar em processo também, eu acho que ele já tem um processo aí ganho que é à disposição, que ela não pode fazer isso, ela tem que ter, assim, quando você tem influência, precisa saber o que você fala. Por isso que às vezes o lojista... A gente é muito conhecido, eles pedem, ah, tem alguém para indicar, para gravar? Eu digo, não assim, trabalho eu falo, indicação. Eu digo assim, sabe o que eu vou dizer? Procure saber quem são os influencers e assista as pessoas, que aí você vai saber se você quer agregar à sua loja aquele conteúdo que está sendo reproduzido. A imagem que aquela pessoa passa. Porque é assim, se eu, vamos supor, eu estou gravando aqui para Top Cell, do mesmo jeito que os meus seguidores vão seguir a loja vai ter seguidor, quando ela me repostar, vai ter gente que vai me seguir porque veio da loja. Uhum. E aí aquela pessoa que veio da loja, vamos supor que eu tô lá fazendo um conteúdo totalmente desnecessário, esculhambado, imoralidade, eu falo, oxi, é esse tipo de pessoa que a Top Cell trabalha, tá entendendo? Cuidado tem com a imagem, tem que ter um cuidado. Né? Novamente. Seu conteúdo é o quê? Meu conteúdo é humor, mas eu não faço humor pra denegrir ninguém. Você pode assistir todos os meus vídeos, eu tenho 3 mil postagens, assista todos, você não vai achar um vídeo meu de humor fazendo humor em cima de quem é gordo, de quem é negro, de quem é viado, de quem é... Não tem. Eu não faço, porque pra mim é o seguinte, nós temos 6 pessoas aqui. Se eu faço uma piada e ele ali no Rio porque se incomodou, não é piada. É constrangimento. Exatamente. Uhum. Então você tem que ter esse cuidado. Tem pessoas que gostam, né, de ver o constrangimento de outras pessoas. Aí né? Já é o modelo, as pessoas né? sendo constrangidas, e, né? Entendeu? É um tipo de humor que eu não faço. Não, porque não precisa, você tem um leque de ideias pra você construir seu conteúdo. Sem precisar você estar denigrindo a imagem de alguém ou ofendendo alguém ou fazendo aquela pessoa se sinta constrangida. Então é isso, o lojista ele tem que ter o cuidado de assistir o influenciador. Quer contratar? Isso assiste. Isso é muito importante. Isso é verdade. Assiste, vê aquilo que ele está postando, se é aquilo que tu quer agregar na tua loja. Entendeu? Presta atenção. Ah, não é esse tipo de conteúdo que eu gosto. Então não contrata. Porque ele vai ser vínculo da tua empresa. Não tem pra onde correr. É, ainda mais hoje que tudo que você fala numa rede social acaba virando uma verdade. Sim. Às vezes eu gosto de consumir assim vídeo de Instagram, próprio YouTube. É, gosto muito do esporte, futebol principalmente. Aí eu vejo vários comentaristas tentando gerar clima pesado dentro de um clube. Vários jornalistas, às vezes não está acontecendo aquilo, mas eles ficam plantando. Aí a mídia joga muito baixo, às vezes. Da mídia. Pois é, hoje tudo vira uma verdade. Pessoal, então você tem que ter muito cuidado, né? Eles querem ver polêmica, eles querem ver. Porque polêmica dá like. Daquela. Da pior, né, cara? Polêmica, ela dá engajamento, mas não é um engajamento bom, é um engajamento ruim. São pessoas que estão ali que não querem consumir nada seu, só querem saber o que está acontecendo. Dá desgraça. Só querem saber a desgraça. Eu digo isso porque eu sei que dá. Sabe como é que eu sei que dá? Quando acontece qualquer coisa, eu vejo se foi situação de hate, eu e a Mirelle, isso há algum tempo atrás aí. A pessoa comentou ofensas. Só que pra pessoa ser hate comigo, ela tem que ser muito bom, porque eu sou humorista, meu amigo. Então pra você tirar uma onda comigo, você tem que ser melhor que eu. Porque você fala, eu rato uma pra você. E aí ele... É, tem que ter cuidado de brincar com humorista aqui. Aí ele falou assim, como é que a Mirelle, né, quer uma aberração dessa? Aí ele escreveu, ignorante. Ah, meu amigo, eu passei uma pronto, semana. Pronto, aí foi ali. Só falar comigo, eu cala a boca, vocês deixam ignorante. Ele falou pra atacar, mas não conseguiu, entendeu? Mas tem e da esse... mesma forma, no mesmo comentário, me chamou de peito de baladeira. Foi. Só que eu sou muito bem com o meu corpo. Uhum. Então aquilo não me atingiu. É, e eu acho que deixa a pessoa mais frustrada, né? Exatamente. Só deixa que a pessoa louca. A gente se coloca no lugar de pessoas, por exemplo, que não têm aceitação de corpo como eu tenho. E aconteceu isso esses dias com um médico aqui em Itapipoca.
Eu fui me consultar e ele olhou pro meu braço, mas você tá precisando malhar mais o braço. Eu tava lá sentindo dor, com problema no braço, e ele julgando a pele do meu braço. Caramba. Falta de senso, né? Tipo, mas então, são coisas que na gente não chega. Eu sou muito bem resolvida com a minha aparência. Acho que ele foi infeliz no comentário, né? Mas sim, acontece. Acontece. Por exemplo, tem gente que às vezes no filtro. Meninas, né, que são lésbicas, que tem esse padrão mais masculino que a sociedade impõe, que não estão preparadas pro julgamento. Acontece hoje em dia, não, porque eu sou mais conhecida, mas acontece em Fortaleza, um exemplo. Eu não vou no banheiro do shopping. Não vou, rapaz. O banheiro lá é masculino e feminino. Se eu entro no masculino, pode acontecer de a mulher do banheiro ver o homem e tá pra fora. Se eu entro no feminino, assim que eu entro, a mulher diz, pronto, estupro. É estupro agora, o homem entrou aqui. Tá entendendo? São situações que tem gente que não tá preparada pra isso. É complicado. Entendeu? A sociedade, ela não tá preparada pra muita coisa. E as pessoas têm que ter essa mente aberta pra aprender. Porque o que o outro é não te ofende em nada. Claro. E pra você trabalhar com a internet, entendeu? Você tem que estar com uma cabeça muito boa. Muito boa, porque às vezes as pessoas falam pra machucar de verdade. Elas opinam de não der. Porque elas estão ali, elas estão ali por trás, né? Elas não têm coragem de aparecer. Não têm coragem. E acham que a internet é terra sem lei. Por não ter coragem, elas não querem ver outras pessoas também felizes. Elas vão lá e falam besteira mesmo. Hoje mesmo, antes de vir pra cá, eu tava falando com um amigo sobre nosso projeto aqui, né, meu e dele. Que disse assim, não, cara, é muito novo ainda, a gente tá crescendo junto com os episódios. Aí ele falou um negócio e disse assim, cara, não vá se abater com isso não, com críticas, porque as críticas vão vir. Exato. Mas nunca uma pessoa que tá acima de você, ela vai te criticar. Não mais. Quem te critica é quem tá abaixo de você. Eu sempre falo. Ele não tem coragem, não tem capacidade, ele vai o quê? Criticar. Sempre. Porque é mais fácil, isso, né? Cara, é mais, bem mais prático. E a internet, ela é muito de cópias. E hoje em dia tudo é uma cópia, mas assim, vamos supor, o TikTok ele chegou com trends. Uhum. São coisas que você faz de um jeito, ele faz de um jeito. Então, a cópia ela se tornou comum, porque cada um bota a sua identidade naquilo. Mas antes, você vai falar pra mulher, minha filha, entenda, o copiador, ele tá sempre atrás de você. Nunca o copiador vai estar na frente, porque ele não sabe o que fazer. Ele fica esperando tu dar um passo, uhum. E depois que tu dá, que todo mundo já viu, aí ele vai dar um passo também. Então, tipo assim, pra mim o copiador, ele é só um fã. Eu penso desse jeito, igual o hate. Hate é uma pessoa frustrada. É. Ela pega suas frustrações e projeta naquilo nos que outros. Ela tá vendo nos exatamente. Outros. Então, hate comigo não se cria. Nem gente ignorante no meu direct. Quem é meu seguidor sabe. Foi ignorante comigo, espere um áudio meu ignorante de volta. Sabe por quê? Porque eu não tô ali pra servir ninguém. Eu tenho uma vida. Eu não distrato ninguém. Por que eu vou aceitar uma pessoa que é meu seguidor distratando? Eu não quero quantidade, quero qualidade. Quero gente ali que me acompanha, que deseja coisas boas, que quer agregar, entendeu? Quer informação. Tem tanta coisa ruim por aí, né? Foi pra ignorante querer comigo. Mais, né? Pode esperar um áudio meu que eu respondo. Ô, oh, rapaz, não tem nem perigo de eu não responder na mesma hora de áudio. Aí a pessoa, muitas não, tô pessoas, brincando, vou dar assim, tô brincando. Muitas pessoas, elas gostam muito do teu bom dia, né? Gosto do bom dia, é compartilhável, é um conteúdo compartilhável que eu crio todo santo dia, né? Reclamando, às vezes agradecendo, mas são coisas compartilháveis quando isso acontece no dia a dia. E bem interessante, né? Criativo, né? Criativo. Tipo, segundou com um S de saudade de dinheiro. Alguma coisa nesse sentido aí, né? Nessa pegada aí, entendeu? Então, o meu conteúdo, diferente da minha, são conteúdos compartilháveis. Eu recebo direto mensagem de pessoas, caramba, meu dia tava horrível, vim assistir teu Instagram, meu isso é bacana, obrigado mesmo. Por essa risada. Isso é todo dia. Isso é bacana. Me diz todo uma coisa, dia. Gratificante demais, né? Como é que vocês podem intercalar aí, quem falar primeiro, como é que vocês se alimentam ali dessas... tá preparado, se blindar, como é que vocês se alimentam psicologicamente, se blindam de tudo isso aí que acontece, porque vocês estão aí na... Como a gente tava falando aqui, a internet é quase uma terra sem lei, né? Sim. Como é que vocês se preparam, né, com isso? A nossa, principalmente em respostas, né? O hate, ele existe sim, mas a gente lida de formas diferentes. A Angélica até às vezes diz que vocês eu sou muito educada. Vocês conversam ali, claro, depois? Sim. Tipo, de noite, aconteceu coisa chata. Sim, claro. A mulher é muito educada, a mulher responde com muita classe, sabe? Você vê, às vezes ela mandando áudio, oi, minha amiga, tudo eu bem? Eu acho bacana esse ela jeito. Ela fala no áudio, né? Boa noite, tudo bem? Então, assim, não é por aí... É, tipo, eu não quero nem saber. Eu acho que é por isso que dá certo, né? E às vezes, quando eu falo pra ela alguma coisa que acontece, ela... Como é que tu me respondeu desse jeito? Tu não foi mais grossa? Eu não tenho paciência. Eu acho legal. Eu me identifico mais com esse teu jeito, porque eu gosto de ler vários livros. Uhum. É que me deixa um pouco mais calmo. Só onde eu perco a minha paciência com meus filhos, às vezes, os três lá. Mas às vezes, quando eu tô na rua, quando eu saio,
Eu já tento imaginar o que poderá acontecer. Vamos lá, se eu levar uma buzinada, como é que eu vou reagir? Então, vou reagir desse jeito. Cara, levei uma buzinada, eu dou outra buzinada leve. Como se ele pensou, para ele pensar que eu tô Oi, tudo bom? Mas eu vou contar um segredo aqui. Eu sou uma pessoa extremamente ansiosa e eu sou muito brava. Muito brava. Posso ter, assim, essa carinha de anjinho, mas eu sou muito brava. E há 2 anos atrás, eu conheci o yoga. Tô mentindo? Melhorou muito. Melhorou muito. Eu melhorei demais. Não só por ser um exercício, mas por me ensinar a mexer com a minha cabeça. A controlar os meus sentimentos, a colocar ele na forma e no momento exato. Então hoje eu sou uma pessoa completamente diferente do que eu era 2 anos atrás. Eu não sou explosivo, mas eu não dou espaço pra pessoa entrar onde ela não... ninguém chamou, entendeu? Tipo, às vezes as pessoas querem opinar, por que que tu fez isso? Por que que tu cortou o cabelo? Eu mando logo, de quem é o cabelo? Então, se você não gosta de cabelo curto, meu amigo, vou lhe dar um conselho. Não corte. Pronto. A pessoa entendeu um recado, entendeu? É tão fácil, né? É tão fácil resolver as coisas, né? As pessoas entendeu? Complicam, porque, né? Porque às vezes o que acontece? O fato de você estar na internet, as pessoas acham que elas podem opinar na sua vida. Tudo, e não pode. Né? Então eu boto limite. Você não é nem uma marionete? E eu boto limite, entendeu? A pessoa, porque essa blusa não ficou legal. Então, meu amigo, vou lhe dar um conselho. Não compre. Não compre, porque não vai ficar boa em você, não. E a vida tem que seguir, porque as pessoas têm que parar com isso de achar que elas podem ditar como a sua vida vai ser levada. E não pode. E isso, assim, é muito bonito, porque vocês... é uma blindagem de vocês. Porque tem gente na internet, vocês sabem, hoje em dia, a doença do momento, depressão. Depressão. Pessoas aí que realmente estão pela internet aí. E quando ela não consegue estar naqueles... no pico lá, no trend top, como é que fala? Digamos assim. E aí ela fica deprimida. O nosso tudo perfil, mais, né? Ele trabalha muito com pessoas dessa forma. Eu recebo todos os directs, vocês imaginam. Angélica tá ali pra deixar o dia mais feliz. Uhum. E tem muitas pessoas que estão em depressão, frustradas com o seu corpo. E eu trabalho a autoestima. Eu trabalho a aceitação. E eu sempre digo, é uma escolha diária. Ninguém vai se aceitar, ninguém vai ter uma autoestima do dia para a noite. É uma escolha que você tem que fazer diariamente. E a gente vê pessoas com depressão e com problemas todos os dias no nosso direct. É muito. Eu recebo demais, cara. Demais. É porque tem demais, pessoas que querem sempre mostrar... na internet, elas querem mostrar que é só festa, vibe. Não tá sempre maquiada, tá sempre bonitona. No pensa perfil, que todo mundo. Não é. Mas é isso, porque como o Stories, ele conta uma história, a sua história é sempre feliz. De ninguém é. Verdade. A história de ninguém é sempre feliz. Então, tem altos e baixos, tem dia que eu não tô com vontade de gravar. Eu passei muito tempo, eu tenho vários personagens no Instagram. Tem um personagem que fala de signos, tem um pivetinho. Imita alguém? Que é malandrão. Faz imitação? Não faço imitação. Todos são personagens criados. São meus, com caracterização, com peruca, com tudo. Então, assim, eu tenho um Pai Bidu que fala de signos, eu tenho o Vetinho que só fala malandragem, eu tenho a Manuela que faz entrevistas, eu tenho o Ricardinho que é uma criança nerd, tenho a Stephanie que é a mais famosa, que eu boto peruca, né? Boto roupa de mulher, roupa da Mirelle, vou dançar. Então, assim, todos são caracterizados. Tem essa identidade, mas eu passei muito tempo sem vontade de criá-los. Na pandemia, porque o Instagram não entregava conteúdo. Então você acaba se frustrando. Uhum. Você cria, passa todo um tempão, trabalho, né? Passa um tempão criando, se maquiando, bota peruca, é quente, grava não sei quantas vezes, um calor desgraçado, bota salto. E o Instagram não integrava. Eu disse, eu não vou mais fazer. E eu não tinha quem fizer. Só que eu ouvi falar, eu não vou fazer, porque eu não quero fazer. E acabou-se. E não fiz durante muito tempo. E agora eu resolvi voltar, voltei primeiro com o Pai Bidu e faço a Stephanie esporadicamente. Vou dar até um spoiler aqui, né? Vou criar um personagem novo. Já comprei a caracterização do personagem, vai ser um personagem de responder as perguntas das pessoas, né? Bem assim, de forma bem grosseira, bem... Tipo um Seu Lunga da vida. Seu Lunga da vida. Mas tudo isso demanda tempo. Eu vou gravar um Pai Bidu, eu tenho que botar uma peruca, eu tenho que... Como é o Pai Bidu? Pai Bidu, ele tem uma perucona assim. Vou mostrar aqui pra vocês, só pra vocês. Um Black Power. Um Black Powerzão dele, ele tem uma perucona e aí eu falo de signos. O Luan já falou ali que já acabou os 10 minutos, mas. Não, mas pode falar do Pai Bidu aí. Olha. Entendeu? Tem toda uma voz mudada, tem toda uma edição do negócio. Quer ver aqui o Pai Bidu também, gente? Entra lá no. A Gomes Paixão, Instagram. Entendeu?
Então, para fazer isso aqui, demora. Caracterização, né? Caracterização, porque... edição. Voz, edição é tão chato, né? Mas demanda tem que fazer. Tanto tempo. É, demanda é verdade. Tempo. Então, é assim, todo mundo tá frustrado às vezes. Uhum. A frustração na pandemia chegou para todo mundo. E a pessoa que tá lá em casa entender isso, eu recebia muito, porque tu não faz mais Stephanie, porque não faz isso aqui. Eu respondi, gente, porque eu não tô com vontade. Eu falava, não tô, porque é real. Isso é verdade. Eu não tava fazendo, não era por outro motivo, é porque eu não tinha vontade de criar. Eu não tinha essa vontade de me caracterizar, de ficar no calor. Então, quando eu me senti confortável para criar de novo, ninguém pediu, ninguém falou, vou fazer pipe do hoje. Porque se você fizer algo com amor, querendo, com dedicação, exato, vai sair legal. Exato. Se você fizer nem por fazer... Nem as fofocas eu não fazer mais, vocês têm noção. Nem as fofocas eu não fazer mais. E é uma coisa que eu sempre falo no Instagram. Você não precisa ser o melhor, mas você precisa dar o seu melhor. Exatamente. Você não precisa trabalhar para ser o melhor no que você faz, mas você tem que ser o seu melhor em tudo que você faz. Tem um cara que eu sei que é o Cortella, ele sempre fala. Mário César Cortella. Exatamente. É bom. Você, você não precisa ser o melhor de todos, mas você precisa, de toda forma, entregar o seu melhor, que é o suficiente. Ele conta até também daquela tipo de voz que ele pratica, né? Ele voz bem legal. Ele conta o porquê. É engraçado, mas não vou contar isso agora, não. Vai para outro episódio. Até o próximo. Alexandre, cara, que entrevista bacana, né? A gente muito. Viu o tempo passar. A gente ganhou aí uns 25 centavos, né? Quem jogou Nintendo sabe, né? É. Bacana verdade, demais, cara. Eu vou ter que trazer vocês aqui para uma parte 2. É, vamos, se parte 2. Se vocês dois. Toparem convite aí. Convite aceito já. Bacana opa. Demais, cara. E a gente dois. Quer vir já no perfil de vocês. Com certeza. E da Pipocast. Vamos trabalhar aí nesses e ao inscritos. Vivo no Instagram também, viu? Ao vivo no Instagram. Tudo também. Que a gente conversou hoje, vamos botar em prática pra gente vir com mais conteúdo aí. É isso aí. Vamos agradecer aqui a todo mundo que está aí nos acompanhando, né? Que prestigiaram aqui com a sua mensagem aqui no chat. A gente tentou ler aqui todas. Não deu, que o papo foi fluindo aqui e a gente acabou que... Se perdeu, mas a né? gente quer dar uma boa noite a todo mundo, a né? A Alice Irineu aqui falou bastante, é seguidora fiel. Alice Daniel Freitas colocou Yoga, Vanessa, Victor e Violeta, igual paz. É, Violetinha. Márcia Mário, que bate-papo bom esse de vocês. Nice Macena, boa noite a todos. Samuel mandou aqui um tchauzinho, gostou, eu adorei. Lei do Júnior Moraes. Cara, foi... Júnior Moraes. Vambora, tá aqui, ó. Vambora, rapaziada, vocês estão indo muito bem, filho. Exatamente. Valeu, Júnior Moraes. Isso... É só daqui pra frente agora. Larissa Mota, minha irmãzinha, muito bom. Sucesso, valeu, mana. É, tem muita gente aqui. Que bacana então, mesmo. A gente só tem a agradecer a vocês pela disponibilidade. A gente sabe que é correria pra vocês. A gente muita sempre coisa. Dá um jeitinho. É, dá pra encaixar. Bom demais. Né? É, foi muito proveitoso demais. Alexandre. Gratificante estar aqui com vocês nesse... Eu acho que já passou... Mais de uma hora e meia, e a gente não vê o tempo passar. Não, né? Obrigada a nós pelo convite, é uma honra. Se precisar, pode chamar, a gente vê. É, poxa, a gente fica adoramos esses desafios. A gente demora um pouquinho para encaixar na agenda, mas... mas é porque viemos de duas semanas conturbadas, não, né? Não, a gente tem. Dia das mães, festa das flores, mas tudo a gente dá um jeitinho. Não, tranquilo, feliz. De acordo com o andar da carruagem, a gente vai se adaptando melhor, vai organizando as coisas mesmo. E vai dar tudo certo. Então, vai sim. Então foi para encerrar, tem alguma... Ah, sim, vamos cara. Falar aqui. Aquele recadinho lá do final. Que sim. Eu tô ansiosa sim, pra saber o que é isso. Esquecer. Aqui depois lá. Depois a minha ansiedade tá atacada certo. Desde vamos aqui o começo. Falar aqui, tá. Vamos falar aqui dos patrocinadores. Itapipoca Importados, a loja da sua casa. Lá você encontra utensílios para a sua cozinha, decoração, cama, mesa e banho, ferramentas, brinquedos e muito mais. Passa lá e confira. Aqui no centro da cidade você vai encontrar tudo lá na sua casa. É... Instagram deles, @ Itapipoca Importados, certo? Um abraço pro Malmé. V Lopes Motopeças, a diferente dos iguais. Gostei, viu? Tudo em peças e acessórios para sua moto, oficina especializada, revisão geral, serviço de moto, de motor e injeção. Está ocupado. Olha uma dica bacana. Você está ocupado, está no trabalho, não está dando para deixar a moto lá? Entre em contato com eles pelo Instagram e vai passar aqui no telão aqui. E eles vão buscar daqui mesmo, a pouco viu? Eles vão pegar a moto de vocês, fiel, tá? Hein? Eles são cliente fiel da Velox. Eles vão buscar lá a moto de vocês, não precisa. Só é quem Bob. Cuida da nossa moto é a Velox. Ei, atenção, minha moto não liga. Eita. Pelo amor de Deus, eu vou buscar ela. Alívio, verdade, viu?
E o escovão lavagem expressa em nome da dona Eneida, lavagem rápida, utilizando equipamentos modernos para a limpeza e estética do seu veículo. Lembrando que o escovão é pioneiro na cidade, com sistema de lava rápido. Preços excelentes, além do conveniente, da conveniência e o cafezinho. Exatamente. Lá, quentinho, queimando ali a ponta da língua. Arroba escovão lavagem expressa. Certo? Um abraço para a Eneida, um abraço para a Lívia e um abraço para o Maomé. Exatamente. Esses são os três que estão patrocinando a Itapipocast, certo? Beleza? Deixa eu agora falar aqui a mensagem, né? Essa frase, mensagem, né? Uma aí. Frase bonita, né? A gente perguntou, sossego ou aventura? Pode escolher os dois, depende do momento. Às vezes, uma boa aventura sossega uma cabeça turbulenta como a minha. Muito bacana essa... Mirelle, viu, Mirelle? Bacana. Aí, Angélica, sossego. Simples e direto, não, né? Não quero participação. A Angélica é de ficar na cama. Eu sou mas, não ia fazer todo. Nada. Mas eu gostei, porque olha só, o contexto foi muito bacana. Sossego ou aventura? Às vezes uma boa aventura sossega uma mente atribulada. E a minha cabeça, né? É turbulenta. Não sabe ficar sem fazer nada. Eu sei, eu sou profissional em fazer nada. Vou fazer nada, bom. Faz nada. Fico deitado, fico no celular, se a sai. É excelente. Não mais. Isso, quando criança chorar, faço várias coisas, nada. Show. É bom. Galera, encerrando aqui mais um episódio do Itapipocast. Foi um grande prazer estar com vocês nessa noite. Quinta-feira tem mais e em breve estaremos mais de uma vez por semana. Forte abraço. Obrigado aqui às meninas. Alexandre. Um abraço. Não quero nem me despedir, cara. Sinceramente, mas. Até breve, né? É um breve. Vai ter parte 2. É um breve. Passa muito rápido, realmente a gente está chegando toda quinta-feira aí, a gente está aqui, agradecer demais a vocês, contamos com vocês para as próximas edições. Exato, vai ter, com certeza, vai ser mais bacana, vai ser bem mais legal. Gente, fica com Deus, Deus abençoe todos, um abraço e boa noite, né? Boa noite. Boa noite. Eita, menino.